fala aí galera entra bom aqui quem vos fala é Gabriel Fuligo e vamos para mais um vídeo nesse excelentíssimo canal bom lá vamos lá pessoal é, o vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre duas coisas ok um vai ser o nerf das gemas e o outro vai ser a nova notificação que está no fórum sobre junção de servidores ok o primeiro de tudo vamos falar sobre o nerf das gemas teve uma alteração aqui a alteração em gemas e para vocês terem uma ideia de qual gema é, foi nerfada é muito simples. Vocês vêm aqui em loja, tá loja, gemas e vocês vão comparar as gemas como estavam antes e como estavam agora. Parece, posso estar enganado, mas parece que só teve uma gema nerfada, ok? Que no caso foi a gema é, opala de fogo, que no caso é a gema de dano crítico, onde ela dava 10%, onde ela dava 15% e agora ela dá 10%. Gabriel, e a gema laranja? Bom, isso é fácil também de ver. Eu não tenho gema laranja porque eu acho bobice. Uma vez eu, eu transformei a gema roxa para laranja. Aí fala que ganha 10% de ataque físico e mágico. Quando eu fui vendo meus atributos, eu fiz 12 gemas. E das 12 gemas, de no caso que você transforma, você ganha defesa física e defesa mágica. Eu ganhei 100k de defesa. Aí desde então eu nunca mais fiz, entendeu? É... Bom, vamos lá então. Deixa eu procurar alguém aqui que tenha. Que eu tenho certeza que tem. Aqui, esse aqui, se eu não me engano, tem. Ah Olha lá, ela também foi nerfada, tá? Ela dava 15% de dano crítico e agora só dá tá 10% de dano crítico, ok? Eu imaginei que esse nerf aconteceria em algum momento. Para vocês terem uma ideia, eu tinha 935 de dano crítico, ok? Com, com o nerf eu perdi 100% de dano crítico, ok? É... Eu acredito que isso do que eles estão fazendo tem um motivo muito bom e é só esperar para ver que já já é, vão aparecer eventos novos que vão estar tá ajudando nisso. Outra coisa que foi informada lá aqui no na manutenção que é alteração em itens, tá? Esses itens, particularmente, eu não sei quais foram. Porque os meus atributos continuam a mesma coisa, entendeu? Então, deve ser talvez item de constelação? Talvez. Deixa eu dar uma olhada aqui para ver se mudou alguma coisa. Ó, permanece a mesma coisa. Ó, não parece que não mudou muita coisa, não. Assim, parece que não mudou, no caso, né? Então, eu não sei. Tá, essa parte eu realmente não sei se vocês sabem qual foram os itens que foram modificados. Comenta aqui embaixo que eu coloco em outro vídeo. Tá, e agora não menos importante, um anúncio oficial sobre a junção de servidores. Vamos lá, Queridos jogadores com o propósito de melhorar a interação entre jogador versus jogador, o PVP possibilitando os novos PVPs e a nova novas amizades. Realizaremos o critério para essa fusão. Buguei. Realizaremos critério, o critério para essa fusão foi baseado. <laughs> que doideira. Enfim, né? <laughs> que estranho. Em Novas Amizades, realizaremos critérios para essa fusão foi baseada no número e status de jogadores para vários pedidos nos chats privados da nossa equipe. Então, muita gente pediu essa junção. É... Os servidores que serão unidos são do 1 até o 92, no dia 29 do 4. Ok? Uh, o que acontecerá após a, fuso, uh, após a fusão? Fusão, Toda hora que eu vejo fusão, eu lembro do Dragon Ball Z, os caras encostando o dedinho. Uh, forma de login. Agora vai passar o cara do vassoureiro gritando bem na hora que eu tô gravando, sacou? Que é Karma. É Karma, é Karma. Nossa, show de bola. Uh, forma de login: não há diferença. Basta o jogador logar normalmente pelo servidor correspondente ao seu personagem. União de cenário: todos os jogadores do 1 ao 92 aparecerão no mesmo mapa. Então, eu queria dar uma sugestão para a moderação, se a moderação assiste meus vídeos. É, se puderem colocar na clareira e na árvore da vida até o L10, entendeu? Eu acredito que isso vai diminuir consideravelmente o lag, ok? Porque como são 92 servidores é, num, num lugar só, acho que até o L5 é pouco. Então, se vocês puderem estar tá aumentando do, do, L, do L5 até o L10 seria muito legal tá uma outra sugestão que eu tenho para fazer para vocês também é o seguinte é a gente sabe que o maior número de itens ajuntado assim no, é, no mesmo item são 250 então de, de repente seria legal ter um sei lá o um aumento disso para 500 ou 1000 ok como é, tem às vezes tem muito evento, você a gente faz paisagem e acumula muito item eu, eu, falo, eu falo isso também pelas orbes, ok? Porque a gente vai fazendo paisagem todo dia Então vai acumulando uma grande quantidade de orbes de, de, de vida Tanto de HP como de mana E isso lota muito espaço Quando você já tem, é, você já, já upou muita coisa, entendeu? Você acaba ficando com alguns resíduos de alguns itens Que vocês podem estar vendendo E acaba o baú ficando muito cheio e você tem que criar um fake, o papel leve 45, abrir todos os slots de, de, de equipamento, assim, todos os slots na bolsa e no baú e ficar passando o item toda vez que alguém quiser comprar alguma coisa, você tem que logar duas contas. E logar duas contas num servidor muito cheio vai gerar mais lag. Então, se vocês puderem aí pensar sobre isso, é uma ideia legal, ok? Bom, vamos lá, continuando. Mudança nos ranks: todos os ranks do servidor, nível elite level, gold, pk, rank de honra, rank de escada, serão alterados, incluindo todos os jogadores, de forma que o que tiver mais um critério para o rank selecionado ficará à frente dos demais. Exemplo: esse exemplo aqui eu, eu, não, eu vou explicar do, com o meu exemplo aqui, tá, gente? O que acontece? Ó, no momento, no nível de no, aqui no rank de nível, quem tá o S75, vamos dizer assim eu acredito que isso aqui é baseado na quantidade de XP que o o, o rapazinho conseguiu pode ver ó. É, ó aqui o limite máximo aqui para vocês têm uma ideia é de 16 deixa eu ver aqui ó, 3, 3 166 milhões 999.788 de XP é o limite máximo eu tenho 166 milhões 960 960 milhões ok? E 464 Por eu ter passado um pouquinho Que eu acho que eu passei Passei, no caso aqui, 60 mil de coisa Você, provavelmente, as pessoas que estão aqui Eu acredito que é dessa forma, entendeu? Porque se fosse por ordem alfabética, entendeu? e Isso não seria tão certo assim Mas vamos lá é... Eu acredito que por você ter passado um pouco mais de XP no final Entendeu? Ter sobressaído o XP máximo é o que acaba acontecendo para vocês ficarem em primeiro, segundo, terceiro do ranking. Eu acredito que é dessa forma, tá? Posso estar enganado? Posso estar enganado, entendeu? Porque não tem muita lógica, já que todo mundo é leve 150, porque quem é que fica em primeiro e quem é que fica em segundo? Se não é por ordem alfabética, ok? Então, é, a gente fica mais ou menos nessa forma aqui. Para vocês terem uma ideia, ah, mas Gabriel pode ser da, do dia que ele criou. Sim, mas vamos dizer aqui, ó, tudo bem. O S 70 aqui é o servidor mais antigo, é o servidor mais antigo. Não é o servidor mais antigo? Ou tem menos que isso? Ah não, tem S 69. Então é um S 69. Se fosse assim, esse personagem Yuno aqui ele teria que estar em primeiro e não em 19, em 18 oitavo, sacou? Então o que acontece? As pessoas, na minha opinião, tiverem mais XP, sobressaindo o XP máximo, é o que vai aparecer aqui. De uma forma mais explicada, porque eu peguei o um nível, eu peguei um bagulho muito difícil de explicar, seria aqui o Elite Level. Bom, o Level mais alto aqui é o S 70 Killer, Ele tem Elite Level 860, tá? É, se eu não me engano, no S, na junção do S1, já tem alguém com Elite Level 1000 e porrada já. Então, provavelmente a gente vai encaixar. E aqui sim é numa ordem decrescente, ok? Sempre do maior para o menor. Então, aqui vocês vão se encaixar é... dependendo do seu elite level. A mesma coisa vai acontecer em gold. Em PK, eu acredito que vai sofrer a mesma coisa que o nível. Porque aqui quase não tem gente que é PK, tá ligado? Tem esse maluco que é level 52. Mas, vamos assim, que tiver vários levels 100 de PK, realmente. É, aqui eu não sei como é que vai ser colocado essa ordem, entendeu? Aí ah, o ranking de honra, a mesma coisa. Ah, Gabriel, mas todo mundo é imperador. Mas quando você visualiza, olha só, esse rapaz aqui, ele tem 1.488.000K, é, é, 487 487.000K e 487444 de honra, sacou? O segundo menininho aqui, ele tem 1KK e um kk de 33057 ou 67 um negócio assim entendeu vai ser colocado também vai ser, vai ser juntado baseado enquanto cada um tem de, de ponto de honra tá bom eu tô aqui no meio de quarta posição que eu só tenho 832 tá bom o ranking da escada sofre a mesma coisa que o elite level ou o ranking vai basear no tempo ok o nosso mais rápido aqui se eu não me engano cadê esse maluco aqui, que ele teve em 11 minutos e alguns segundos, e provavelmente lá o ranking também, se tiver alguém com 5, 6 minutos, vai estar entrando na frente. Ok? Isso é bem simples. Vamos voltar aqui para a fusão, para a junção. Aqui, ó, sistema de guilds. Após a junção de jogadores uh, de outros servidores, poderão ser recrutados em qualquer guild. O que, que significa? Que o amiguinho do servidor 1 está numa guild do servidor 1. Eu sou do servidor da junção do S80, do S90 aí nessa junção é... eu o ramiguinho pode sair da guild dele do S1 e pode entrar numa guild do S92 sacou não tem problema não sem, sem preocupações uh, aqui okay. realizaremos esta união para que sua experiência do jogo nos servidores seja a mais agradável possível esperamos sinceramente que vocês gostem do evento no in... do início ao fim e essa parte não entendi que, olha, realizaremos essa união para que sua experiência de jogo nos servidores seja a mais agradável possível e esperamos sinceramente que você goste do evento do início ao fim. Agora, eu não sei se ele quis dizer do evento que vai estar naquela semana ou que essa junção é um evento. Hum, ficamos com essa dúvida. É, atentamente, equipe Game Soul. É, eu vou dar minha opinião assim sincera que eu achei que foi um pouco precipitado, eu achei que foi é, cedo demais, ok? Até porque o oh, a junção do do, do S69, caso a junção do, do que eu tô é, acabou de ter uma junção, assim, até há pouco tempo. Então eu acho que é um é um realmente estão bastante precipitados. Eu acredito que poderia é, ficar um pouco mais. Eu conversei com o pessoal do S1. E lá eles falam que só tem duas guilds disputando poder, sacou? É assim, uma disputando com a outra. Aqui no meu servidor vamos dizer que é a mesma coisa. Entendeu? São duas guilds disputando poder. O que, que vai acontecer? Na junção, na minha opinião, é que as duas guilds do meu servidor vão se desmembrar para entrar nas guilds que já, que já tem no S1, sacou? E, e vai continuar a mesma coisa, só vai aumentar o número de gente. E vai acabar pessoas que tem 15kk de ataque, como no meu caso que eu tenho 14, não vão conseguir participar de GVG em guilds já fortes, porque lá tem 15 players. para quem não sabe, a GVG, são 15 players contra 15 players, e os melhores 15 players de cada guild vão para essa GVG. Eu imagino que nessas duas guilds do S1 são guilds que é, todo mundo ali. É muito forte, muito forte mesmo. Não que o nosso servidor seja fraco, o nosso servidor também não é fraco, tem muita gente forte também. Só que. É... Entendeu? Eu acho que foi bem precipitado. Eu acredito que poderia ter deixado uh, essa junção para, sei lá, para daqui a 3, 4, 5 meses. Entendeu? Então, vamos torcer para que essa, jun essa junção dê certo, tá? Porque. Qual é o risco de não dar uh, o, o jogo? Acabou perdendo muito jogador depois de um rollback e depois de um essa quantidade de nerf que teve na intenção de melhorar o jogo e acabou que muita gente parou de jogar. E eu não quero que isso aconteça. Eu quero que isso aqui enche de, de gente, que lote, que volte a ter cara. Eu joguei numa época que. É, havia propaganda não tem como você tá no instagram mexendo e aparece propaganda de jogo ou você está no Facebook mexendo e aparece propaganda de jogo então havia propaganda de asas de cristal havia propaganda de asas de cristal 1 um e 2 então eu quero que volte isso para que, que isso volte que uh, haja divulgação em massa entendeu em todas as redes sociais isso realmente precisa que bastante gente jogue entendeu? E ultimamente a gente, o jogo teve um, um, um back, uma barra, um, sei lá Uma proporção muito grande de perda de jogadores E eu acredito que eles fizeram essa junção com essa intenção E de repente os jogadores voltem, tá? É, bom gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo Não esqueçam de se inscrever no canal, não esqueça de dar aquele like E compartilhar nas redes sociais Valeu galerinha, partiu, fui!